Black Clover, episódio 114. Episódiozão, hein, pessoal? Olha só a Charmy, lobo em pele de cordeiro. Ela que é da raça dos meio-anões. Mistério, hein? Uma raça que conviveu, não conviveu, né? Mas viveu na mesma época que os elfos, há uns 500 anos. Será que a gente tá tendo agora um arco focado nos elfos? Então será que a gente terá aí um arco focado nos anões no futuro? Isso é o mundo de Black Clover em expansão. E ainda nesse episódio tivemos o mistério daquele elfozinho chamado Ron. E no preview, a gente já consegue ver o semblante, a boquinha do Capiroto. Olha só, hein? Os plot twists de Black Clover são bem interessantes. E esse momento do mangá e agora do anime é absurdo. Vamos embora analisar e vamos agora. Lembra de seguir o All Blue no Instagram e no Twitter. Também dá like nesse vídeo. Se inscreve no canal para mais vídeos de Black Clover. A gente analisa o anime toda quarta e o mangá toda sexta. Mas essa semana, a análise do capítulo do mangá de Black Clover vai chegar no sábado, beleza? Porque teremos aí a estreia de The Witcher. Eu vou precisar mandar esse vídeo de The Witcher na sexta e aí eu vou mandar o Black Clover pro sábado. Mas vai sair. E eu gostaria de falar pra vocês sobre uma coisa deliciosa, o Nihongo! Galera, há muito tempo eu tava querendo recomendar um curso de japonês aqui no All Blue, mas eu não tava encontrando aquele produto de qualidade pra oferecer pra vocês, e eu só gosto de oferecer o que é de qualidade. Até que eu conheci o Nihongo, eu conheci o Ricardo Cruz. E eu recomendo demais, o link tá aí na descrição pra vocês comprarem o curso. É um curso que você vai do zero ao avançado. O Ricardo Cruz inclui também lições com cultura pop, não tem taxa de renovação, ou seja, tu compra o curso e ele é teu pra sempre. O Ricardo Cruz trabalha com língua japonesa há mais de 20 anos, ele traduziu Naruto e Bleach aqui no Brasil, além de ter participado da segunda abertura de One Punch Man, aquela da segunda temporada. Então, ó, recomendação máxima. Agora se liga que hoje, dia 18 de dezembro, e amanhã, dia 19 de dezembro, são os últimos dias para esse ciclo de vendas. Então, aproveita! Mas vamos pro começo da narrativa desse episódio 114, onde vemos Noel versus Fana, toda a pirotecnia envolvida nessa batalha. Olha só, galera, eu queria ter visto uma animação melhor para essa sequência, porque é muito bonita a dança. E os tons de vermelho e azul representados aí, né, pela Fana e pela Noel, e a movimentação dessas duas. Então, eu queria ter visto pelo menos nessa sequência, não precisava ser durante todo o episódio, 114, não precisava. Mas aqui, eu queria ter visto. Foi que nem aquela animação muito boa, pontual, do episódio passado, 113, que a gente vê aquele socão, a distribuição de socos entre a Mereu Leona e o Veto. Teve uma animação massa, eu queria ter visto mais disso aqui. E é bem legal a gente perceber uns detalhes, né, quando a gente testemunha essa luta entre as garotas, né. A Fana, ela tem um jeitinho muito maluquinho que me lembra o Lack Voltia. Então, oh meu Deus, já shippo. E a Noel, que orgulho dela. Bastante superior, e isso porque ela não tava com o potencial total do traje da Valquíria. Sei que a Noel concentra uma magia e destrói a Fana, velho. Vai metade do corpo da menina. Some! Acabou, só tem as perninhas da Fana lá voando. Mas a Fana é uma fênix agora. E é bem interessante o que a Fana fala. Porque ela diz que, através da magia proibida de reencarnação, agora alguns elfos têm o dom de fazer uso de magias sobrenaturais, que são magias que vem de outro mundo. No caso, ela especifica do outro mundo. Então, olhem só as etapas. Magia proibida é a primeira camada. E aí, você consegue uma conexão com outro mundo e se utiliza de magias sobrenaturais. E prestem atenção nesse termo, magias sobrenaturais, porque é um termo bastante importante para o futuro de Black Clover. Na sala do Asta, no caso, na sala do Rira, o elfo que está no corpo do Ryuboamote, o Asta e a Mimosa estão sofrendo
O Asta vai detonando as pinturas, os monstros criados pelo Rira, mas é infinito e o Asta tem uma estamina, um fôlego, que uma hora acaba. Ele não tá mais com artefatos mágicos do Nozel pra curar. Ele não tá mais com as comidas da Charm, se bem que ela chega posteriormente. Mas ainda assim, no momento ele não tá, então é um esforço absurdo, véi. E a gente vê que do lado de fora tem uma galera detonando uns elfos remanescentes e chega o Yuno com um comando de cavaleiros mágicos, véi. Então, o Yuno tinha sumido, né? A gente viu que uma parte da Touro Negro enfrentou o elfo que estava presente no corpo da Dorothy Unsworth. Outra parte da Touro Negro enfrentou o Druá, que estava no corpo do Ghost. Cadê o Yuno nesse tempo todo e tal? Já teve gente que foi pro Palácio das Sombras e o Yuno não aparece. Ele estava reunindo esse comando de cavaleiros mágicos e ele chega. Ele chega e se encanta pelas comidinhas da Charm, que tem um crush no Yuno, por sua vez. O cara lá, pô, essas comidas são boas. Elas são muito úteis pra recuperar a mana. Ai, Yuno! É aí que complica o estribilho, porque o colar do Yuno brilha e o guia até o Palácio das Sombras. No caso, primeiro o colar, esse pingente aí, abre o portal e guia o Yuno. E a gente vê que a Charm vai junto. Ela tava querendo lá chegar perto do Yuno e termina sendo sugada. Vocês prestaram atenção no Nero também? Tô sonhando aqui, viu? O portal sendo aberto de novo. E voou pra lá pertinho. Bom, nesse primeiro momento a gente não sabe o destino do Yuno, pra qual sala ele foi. Mas a gente fica sabendo pra qual sala a Charm foi. E ela foi pra sala do Rira. Ainda bem, né? Porque o Asta e a Mimosa não estavam conseguindo fazer muita coisa. E a Charm já tinha mostrado que era poderosa. Naquela invasão, vocês lembram? Eu não sei se foi a invasão do Hades, especificamente, com o Valtos e tal, mas tem um momento ali no começo de Black Clover que a Charm atua e ela é absurda. Imagina a menina se transformando como foi nesse episódio. A gente vê que o Rira tá em crise com a sua arte. Esses monstros são muito feios, eu quero criar algo mais lindo! Cria, meu irmão! Tá sem inspiração porque tá sob o efeito da magia proibida. Aí a Charm vai lá pra cima, pra pertinho do Rira. É, amigo, eu acho que você tá sofrendo. Tá uma comida aqui. Pra quê, velho? Foi ser boazinha com o Rira. O cara só dá um papo, velho. Ele detona a Charm e a ovelhinha dela. A Charm tinha conjurado a ovelha pra criar alimentos pro Rira. Aí você vê ela voando, né? O Asta fica, Charm Senpai! Coitado do Asta, ficou sofrendo, achando que perdeu sua amiguinha. Nananina. Agora, ó, que formação bizarra foi aquela do Asta com a Mimosa na cacunda? Segurando a Mimosa, só aumentando o peso dele. Porque, tipo, beleza, a Mimosa tem umas asas de planta. Pra mim, ela ia estar voando com o Asta pela sala. O Asta ia se utilizar mais do fôlego da Mimosa e concentrar todo o seu poder na força, nos ataques. E não, ele tá carregando a Mimosa agora. Mas aí é que surge o lobo, surge a Meiuanã. A gente descobre somente que a Charm é da raça dos anões que viveram há muito e muito tempo atrás. Será que existem alguns anões remanescentes? Claro, Charm é um exemplo, só que ela é uma Meiuanã. Eu quero saber um anão completo. Eu acredito que sim. A Charm nesse momento pode ser um ponto que o Yuki Tabata, o autor de Black Clover, vem a amarrar com outro acontecimento lá na frente envolvendo os anões. Então vamos prestar atenção na força. E eu acredito que, por ela ser um híbrido, talvez ela possa ser mais fraca. Ou justamente o contrário. Por ela ser um híbrido, ela pode até ser mais forte que um anão normal. O que é que vocês acham? Sei que curti demais essa vibe da Charm ser o lobo em pele de cordeiro. Ou pelo menos aquela ovelhinha dela, né? Que não era ovelhinha coisa nenhuma, era um lobo esse tempo todo. Que engole tudo, no melhor estilo Kirby, né? Abre a boca e... A arte do Rira vai sendo sugada e a mana do Rira vai virando a mana da Charm, velho. E a gente vê a Charm humilhando sozinha, humilhando sozinha o Rira, que é um elfo dentro do corpo de um capitão. Vocês lembram do torneio? Que a final foi Yuno contra o Ryu Bohemoth? Olha o que o Ryu Bohemoth fez ali. Agora, o poder do cara tá muito maior com o elfo. É um dos 12 apóstolos de Sephira. 12? Não lembro. Mas é um apóstolo de Sephira. O cara é poderoso. E a Charm tá lá detonando, pô. Eu achei engraçado que... Troca de sala. Estamos na sala da Noel contra a Fana e pá. Aí
chega o Jack lá, velho, todo histérico. Já chega dando um golpe a Noel. Quem é você? Por que você tá fazendo isso, Jack, capitão? E o Jack, cala a boca, menina. Eu cheguei aqui pra cortar. O Jack, velho, o cara não é amigo de ninguém. Ele só quer cortar tudo, tá ligado? A gente vê que a Mimosa, ela e o Asta foram pra uma outra sala. Tipo, a Mimosa começa a sentir uma mana estranha. Não é uma mana humana. Não é uma mana élfica. Aí você fica pensando, né, a partir desses comentários preliminares da Mimosa. Será a mana da Charmy, que é uma mana de meio anão? Não, galera, também não. Ela tá sentindo essa mana estranha numa sala que estão aí com, que está aí com três elfos, certo? E um pedestal. E nessa sala, é justamente nessa sala que o Yuno foi parar. Então ele tá, ó, de frente pra três elfos sozinho. O alívio é que é o Yuno. Mas tá ali o Liar e o Patori. Além de um tal de Ron. Bem curioso que o Ron, ele fala murmurando que nem o Gordon. E aí, galera, meio baixinho, então, palavras rápidas e tal. É bem misterioso esse personagem que não tinha aparecido até agora. A gente vê que Liar e Patori combinam suas magias. Ou seja, o Patori cria aquelas espadas de luz. Já é absurdo por si só. E o Liar clona as espadas. Ou seja, é o dobro de impacto, velocidade e tudo. Só que o Yuno vai conseguindo desviar. O cara tá muito apelão, mas claro, né? É o Yuno com essa nova magia, que ele tem uma metade de uma coroa. Ele conseguiu essa magia na final, né? Durante o torneio. E agora ele também tem um elfo no corpo. Então o Yuno tá muito overpower, ao ponto que ele consegue ir desviando, mas o Yuno não percebe os movimentos do Ron, que pega a pedra, pega o seu pingente. E segundo os elfos, era a última pedra, era o último item que eles precisavam para completar a magia da ressurreição. O Ron vai falando que finalmente com a pedra eles conseguirão fazer justiça, só que o Liar sabe quando alguém tá mentindo. Olha o nome do Liar. Mentiroso! Caluniador! Então o Liar tá sacando que é uma mentira ali. E aí ele pergunta, véi, quem é você mesmo, Ron? Oco em Liar. Tem um buraco e o Liar apaga. Acaba o episódio aí. Que aconteceu? No preview, galera, o episódio 115 de Black Clover, o episódio da semana que vem, vai ser um evento. Eu tô bastante ansioso pra analisar essa bagaça. E se você não aguenta mais, quer saber o que aconteceu, quem é Ron, quem é aquele C que apareceu no preview, dá pra ver a boca dele que tá até na abertura. Você quer ir pro mangá, né? Então, ó, vai pro capítulo 196. E prepara, hein? Olha, essa batalha toda termina por volta do 210. Ou seja, tu lê uns 14 capítulos, já vê a batalha inteira. E lá pelo 215 é o final do arco dessa grande saga. Recomendo a leitura, que aí tu acompanha tanto o anime quanto o mangá de Black Clover, dose dupla pra tu de Black Clover aqui no All Blue. Bom, deixa tuas opiniões aí nos comentários e até a próxima!